nós não temos ainda, mas é evidente que duas propostas apareceram. Mais uma vez, propostas feitas por empreiteiras conhecidas, e uma delas, uma empresa que participou do estudo de viabilidade. Ao contrário do que disse aqui o secretário, acho isso para lá de suspeito. Acho sim que o Ministério Público tem razão, caracteriza um vício, porque evidentemente as informações que essa empresa tem diferenciam a sua condição das outras nessa busca por ver quem vai administrar o Maracanã. Como é que você viu o fato deles começarem essa ação sem ter representantes da sociedade civil? Olha, na verdade estão contrariando o que determina a lei. Esse modelo de licitação, ele é público, então ele garante a participação e a presença de qualquer pessoa interessada. Esse governo acha que só os empresários têm interesse, porque só pensa em termos monetários. Mas a população, que muitas vezes pode ter crítica e gostaria de ver o Maracanã ter uma outra função, que não essa que terá, deveria poder participar, deveria poder assistir, porque isso é garantido pelo modelo de licitação. Infelizmente, isso não foi garantido. A ideia do governo de garantir a participação de 4 pessoas não contempla as centenas de pessoas que estão lá fora. Então, não cumpriram o que determina a lei no que diz respeito ao modelo de licitação aqui colocado. Vamos recorrer à justiça para ver o que vai acontecer. Vocês vão acompanhar o processo agora que a gente vai analisar as propostas, a comissão vai ficar em cima? Vamos acompanhar porque é função parlamentar. É função de qualquer parlamentar fiscalizar o executivo e o interesse sobre o Maracanã é muito grande. São os maiores símbolos do Rio de Janeiro e que, infelizmente, hoje é uma data muito triste para o esporte, uma data muito triste para o Rio de Janeiro, que a gente perde uma das maiores referências culturais do Rio. Vai servir a qualquer coisa, menos aquilo que a história do Maracanã determinou até hoje. Deputado, quando o senhor diz aí que vai recorrer à justiça, o que é que pode ser feito ainda? Nós vamos recorrer porque o modelo de licitação que garante a participação das pessoas não foi cumprido. As pessoas não tiveram acesso a essa informação, não tiveram acesso aos passos. Então vamos ver como é que a justiça se posiciona em relação a esse direito negado ao cidadão comum. Além disso, as questões também... A licitação pode ser suspensa, novamente. Isso depende, se a licitação vai ser suspensa ou não, depende do Poder Judiciário. Nós vamos questionar esse modelo de licitação que não garantiu a participação das pessoas. E também o que foi levantado pelo Ministério Público vai ser novamente abordado com vocês. Nós já entramos na Justiça hoje de manhã, assim que a liminar do Ministério Público caiu, nós ingressamos na Justiça pedindo para que o mérito... no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, para que o mérito possa ser julgado, porque afinal de contas a gente entende que há sim um vício, uma empresa que participa da elaboração do edital, do estudo de viabilidade, não deveria, obviamente, concorrer nessa licitação, que é a sensação de todos. Isso não é transparente, não é o melhor. Independente, inclusive, do que acha da privatização do Maracanã, porque é um horror e não é dito aqui, né? Mas o Maracanã não vai recuperar sequer, o Estado não vai recuperar sequer 10% do que investiu. Né? Nos últimos 13 anos, foi 1 bilhão e 700 milhões de dinheiro público investido no Maracanã no seu entorno. Essa concessão, e não é PPP, porque o interesse público não está claro, essa concessão não retorna aos cofres públicos sequer 10% do que foi investido. Quais são as outras preocupações com a licitação do estádio? Você falou que vai perder o símbolo e tal, quais são as preocupações? Olha, é evidente, se você olhar características de quem está assumindo o Maracanã, é um Maracanã que vai visar aí um lucro extraordinário e nós sabemos que é um processo de elitização muito profundo. Né? O primeiro passo foi o fim da geral, o encarecimento do espetáculo acompanha o encarecimento da cidade e nós sabemos que é um afastamento de um direito tão importante para um setor enorme da cidade do Rio de Janeiro que está afastado nesse momento. Certamente uma parcela grande da população carioca não mais vai poder frequentar o Maracanã. Deputado, e as questões do Célio de Barros, Júlio de la Mar, a Escola Fernando Reis, como é que fica? A exigência da demolição do Célio de Barros e do Júlio de la Mar é do empreendimento privado, não é da FIFA, não é dos órgãos organizadores da Copa, nem da Olimpíada. Então é o empreendimento privado, lugar onde se investiu muito dinheiro público recentemente para o Pan-Americano. Né? E mais do que isso, para ser derrubado tem que ter autorização do IFAM, que até agora não há. E para o IFAM autorizar a demolição, no nosso entendimento, tem que apresentar um projeto. Esse projeto evidentemente não foi apresentado até agora.